É isso. Transmutação, São Paulo. Tirar a disposição de bater uma palma de samba de terreiro é agora, hein? Plá! Xiii. Se espalha no ar, o subconsciente assume. No clap da palma, convoca e aumenta o volume do som. Pra transmutar, trago os meus tambores, histórias e amores, com os ancestrais girando no ar. Presente que brota, cresce, vigora e frutifica. Uau. E recomeça a sua trajetória. O presente mais à frente é nossa memória. Uau. Tá de headphone na cabeça. Uau. Na palma da mão, segue na cadência, gira. Uau. Da eletricidade da presença, flora. Uau. Uau. E movimentos circulares expanda a energia da mudança em todos os lugares. Dança! Nessa ciranda de dimensões interconectadas, presente, passado, futuro. Costumo achar o que eu procuro, futuro, presente, passado. Acredite, tem sempre um guia do seu lado, passado, futuro e presente. Passado, futuro e presente. Misifi, acredite no que vê, mas ainda no que sente, no ar. No ar, os ancestrais. No ar, senti um arrepio na cabeça. No ar, essa é a certeza da presença, fia. No ar, mate de toda essa beleza girar. No ar, no ar. Meu pai, junto com os ancestrais, meus filhos, meu tesouro, eu, o presente. A eles represento e eles, daqui pra frente, daqui por diante, e o futuro. Blá! No ar, no ar, chega na palma, no ar.
É isso. A revolução real, a principal, é de dentro pra fora e não de fora pra dentro. Bote isso de uma vez por todas.